Isso aqui é esgoto, gente. Vai ser lançado, sabe aonde? No mangue. Mas lá na frente tem um mangue. Aqui ao lado de um grande shopping. Dois grandes shoppings, né? Atrás de um jornal, o Jornal Imparcial, e de frente para a Universidade Selma. Tá aqui, ó. Esse esgoto aqui que vai ser lançado no mangue, posteriormente nas praias, que o governador Flávio Dino que diz que está tratado. Essa é mais uma mentira sendo desfeita, né? Tá ali, ó. Deixa eu mostrar aqui mais perto a boca de lobo. Tá aqui, ó, gente. Aí então é o esgoto que o governador Flávio Dino disse que está sendo tratado. Tá bem aí, ó. Tá vendo? Tudo vai ser lançado no mangue e depois nas praias. É a capital da mudança. Maranhão que mudou.